As mulheres, com seu instinto infalível, compreenderam que a minha intenção era torná-las não apenas belas, mas mais felizes. Christian Dior. Oi, meninas! Oi, meninos! Vocês me pegaram aqui lendo sobre Christian Dior. E vocês devem se perguntar, vocês devem ouvir bastante Dior, Dior, Dior pra lá, Dior pra cá. Mas vocês devem se perguntar, o que é Dior? Quem foi Dior? E eu vou falar pra vocês. Eu quero falar um pouquinho sobre Dior e sobre a importância dele na moda. Principalmente na moda dos anos 50, que até hoje nos influencia. Christian Dior, ele foi um estilista francês. Ele nasceu em 1905. Quando ele cresceu, ele entrou para a escola de ciências políticas por pressão da família. Mas depois ele acabou largando e virando desenhista. E foi aí que nasceu essa lenda Christian Dior. Devido à Segunda Guerra, Dior ele se refugiou com a família e perdeu o emprego no ateliê que ele tinha na época. Mas depois que passou a guerra, ele teve uma ótima ideia, gente. Essa ideia revolucionou a moda e vem ditando moda até hoje. A Segunda Guerra acabou em 1945. E em 1947, o Dior, ele criou uma nova linha chamada a New Look. New Look é o nome. Ou seja, traduzindo, novo look, né? Um novo look que ele criou, né? Foi uma linha de roupas que ele criou. O que, que tinha nessa linha de roupas? Essas roupas que você vê. Esses vestidos rodados, assim, marcados, assim, acinturados, sabe? Rodados, que parece um guarda-chuva. Então, ele criou esse estilo de vestidos rodados, assim. Ele devolveu essa parte feminina para as mulheres depois da guerra. Porque a guerra foi uma época de escassez. Tanto que, na época da guerra, tinha mulheres que pintavam a perna com tinta, com cor de meia, para fingir que estava com meia, porque teve uma escassez do produto que era usado para fazer as meias. Então, a época da guerra foi uma época muito, muito turbulenta no mundo inteiro. Então, depois da guerra, com o New Look, ele devolveu toda essa coisa feminina que a mulher tinha perdido na guerra. Que é essa cintura, assim, bem acinturado, essas saias rodadas, vestidos rodados, que são lindos. Eu sou apaixonada. E foi criado em 1947, porém, estourou nos anos 50. Tanto que no começo teve uma resistência das mulheres. Algumas mulheres não aprovavam isso, mas depois foram aceitando, né, essa nova moda e viram que era lindo, né? E se tornou uma referência dos anos 50, essa moda. E tipo assim, até hoje ela traz... E até hoje tem essa tendência, né? Até hoje você vê vestidos rodados. Não é mais como era nos anos 50. Porque nos anos 50 eles usavam bastante coisa pra dar aquele volumão mesmo. Mas hoje em dia você encontra vestidos rodados, acinturados, saias. Eu, por exemplo, como sou apaixonada pelo New Look, pelo Christian Dior, eu tenho bastante vestidinho assim, sabe? Florido, fofinho e acinturado aqui, ó. E rodadinho. Não tem aquele volumão dos anos 50, mas é rodadinho, é cinturado. Então, é uma referência do New Look do Christian Dior. É isso, meninas. E meninos também que gostam de moda. Eu espero que vocês tenham tido um pouco de noção do que é Christian Dior, da importância dele pra moda dos anos 50 e pra moda até de hoje, porque até hoje ele é referência, seja com a marca Dior, seja com os vestidos rodados que tem até hoje, com os vestidos acinturados. Então, ele dita a tendência até hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa explicação, tenham aprendido um pouquinho, foi bem resumido. Mas espero que vocês tenham aprendido, gostado. E bora lá se inscrever no canal, que eu não falei no começo do vídeo, né? Se inscrevam aqui no canal e ative o sininho para receber a notificação de todos os vídeos novos que chegar aqui no canal. Dê um like positivo, compartilhe com seus amigos para eles aprenderem um pouco mais sobre essa história da moda. E também me segue lá no Instagram, que é instagram.com/saraalcantarapereira. Beijos, até o próximo vídeo!